episódio da série Tem Vida Mais Barata, mas não presta não. Ó, que coisa difícil, muito difícil de viver isso. Senão, o nosso, exclusivo, aluguel exclusivo. A nega. Lugar feio demais. Nossa senhora. Vai, amor. Ai, peraí. Isso. Tem graça, vou cair daqui. Não, ele só vai pra frente, mas você depois que recolher. Isso. Aê! Não sai mais. Não sai mais, pronto. De castigo. Força, o quê? Apertado nas coxas. Você tá entrando mais ainda, porra. Tem que sair, né? Não, mas saindo tá machucando. Hã?